já parou para olhar? Quantos tons de verde tem nos mares de Minas? Você já parou para ouvir o som melodioso de uma cachoeira? Você já parou para sentir a brisa no rosto cair? Lugares lindos que nos despertam sentidos, paisagens belas que só se vê por aqui. E um disco do clube da esquina. Você já parou para olhar?